Rúcula, uma hortaliça com componentes benéficos para a saúde, consumida em saladas e caldas. Vamos conhecer? Rica em vitamina A. Tem ação antioxidante. Contém fibras. Facilita a digestão. Rica em vitamina C. Previne anemia. Regula o açúcar no sangue. Rica em ômega 3. Previne inflamações no intestino. Rica em proteínas. Ajuda no emagrecimento. Controla a pressão arterial. Protege contra doenças cardiovasculares. Estimula o apetite. Melhora a saúde ocular. Mantém os ossos saudáveis. Previne o envelhecimento precoce. Elimina as toxinas do corpo. Auxilia no tratamento do câncer. Fortalece o sistema imunológico. Mantém a pele saudável. Melhora as funções cerebrais. Mantém a energia e disposição do corpo. Consumir rúcula antes e durante a gravidez previne malformação do feto e problemas congênitos. Vamos acrescentar a rúcula na nossa alimentação?